Nossa, deu raio bem na hora. Sei, vocês viram. Galera, logo cedo aí, ó, pegar uma imagem top pra vocês aí. Carregamento. Nosso amigo Negão no lotério na máquina. E o Batista no case 225. Transbordo 21.000 kg. Não manobrando o maquinão. O sol tava meio ao contrário aqui, tava meio ruim. O trator tá aí que eu trabalho, ó. Eu vou carregar lá, a máquina vai saindo lá. Vê se dá tempo de fazer um bom vídeo pra vocês aqui. Já vai se inscrevendo no canal aí, deixando aquele joinha. Compartilhando. O trator foi virar ali em cima, já vem voltando. Pegar de frente com o sol fica mais legal, né? É bonito, hein, galera? Vamos lá ajeitar pra nós puxar uma viagem ali. É, galera, logo cedo aí, ó, café da manhã nosso. Vamos abrir um eitão aí. Aqui do lado, ó, uma plantação de amendoim. Ó, eles plantam amendoim primeiro para fortalecer a terra, que serve de adubo. E depois tira o amendoim e mete a cana em cima. O amendoim é para dar uma fortalecida na terra aí, beleza? Aí, ó. A máquina vai na primeira rua em cima da. A máquina vai na primeira rua ali.
Eu conto aqui duas ruas e vou entrar pra baixo, ó. Aí aqui vem dar macetando. Eu não posso perder a rua, senão sai fora ali e fica complicado, hein? Beleza? Ó. Aí vamos remando aí. O segredo de abrir o eito é não perder a rua. Você pega uma cana forte deitada, rapaz, aí é complicado, hein? Mas você tem que estar sempre atento pra você não perder a rua. Porque se você perder, você começa a descer fora da máquina ou subir, aí fica complicado. Aí você vai macetando aqui, ó. Depois a máquina borda na outra. Depois cata macetada e vai ajeitando o eito. E aqui pelo jeito vai estar complicado, ó, pra abrir, porque a cana tá tudo deitada, ó. Ó, cana em pé, a cana deitada. Abrir eito é... não é fácil não, caninha que você enxerga bem, tudo bem, mas quando você não enxerga nada que nem tá aqui, ó, complicado. Tem que acompanhar a máquina, acompanhar ali o lado dela, a distância. Olhar sempre lá, ó. Ó. E tá meio torto, ó. Olha sempre lá, você tá caindo certinho dentro da corda. E vai embora. Quando a cana é difícil, você acompanha sempre o elevador lá em cima. O elevador tá jogando dentro, vai embora, vai chegando o couro. Agora começou, o elevador começou a distanciar do transbordo. Você já caça o jeito logo de voltar próximo da máquina, que você tá errado. Aí, como é que tá a cana? Fechada. O maquinal. O maquinal tá na primeira rua, em cima da curva. Na máquina tá nosso amigo Thiaguinho lá de Avaí. E vamos macetando cana no peito e vamos chegando o couro até sair do lado de lá. O difícil de você abrir o eito é... e cana forte assim, cana deitada, que você não consegue ver a rua, é quando tem curva. Quando a máquina faz uma curva meio seca, se você não estiver atento, ou ela te fecha ou você fecha ela. Se você... isso se você tiver... não estiver vendo a rua. De repente, o taião faz uma curva. E você está indo com o trator reto, você está fora da rua. Se você não estiver atento, você até bate na máquina. E a máquina fecha você também. Então exige muita atenção. Olha como é que tá isso. Não dá pra ver nada. Ó, o cano tá tudo deitado, ó. Beleza? Nós vai remando aí. Aí, moçada, agora nós deu a primeira macetada. A máquina tirou a primeira rua. Agora ele vem tirando a segunda rua, jogando o segundo transbordo.
Eu desço um pouquinho pra baixo e maceto mais uma, ó. Aí vai ficar três ruas macetadas pra tirar. Esse é o jeito que nós trabalhamos. Esse que é operador aí, que trabalha no mesmo ramo aí, vocês fazem de outro jeito aí, na hora de abrir o eixo, deixa um comentário aí. De repente o jeito de vocês aí é mais fácil, mais melhor de trabalhar. Nós aqui é assim, ó. Tira a primeira lá da... em cima da curva, a primeira da curva em cima. Depois vem tirando a segunda. Depois cata as três macetadas. Ó. Aí eu vou macetando de volta. Esse é o jeito que nós trabalhamos aqui. Deixa um comentário aí. Deixa uma sugestão aí pra nós aí. Tá entendendo aí como é que é o sistema em outros lugares aí. De repente trabalha diferente, de repente até mais fácil. Beleza? Abre aí de caninha fraca, que é ruim, caninha tudo em pezinho é tranquilo, né? Agora quando tá tudo deitado assim, ó, que você não vê nada, ó. Tem que ser meio... tem que ser meio liso pra não... deixar o trator sair fora da máquina. Ó. O tambor de trás tá agora cheia, ó. Vai passar pro da frente. Olha lá, já deu sinal pra mim, eu vou parar agora, volta a marcha. Vai passar pro da frente, ó. E a visão já é melhor, né? O trai também é, costuma. Aí. Passou por da frente. Ó. Agora vai dar continuidade. Esse é o tire do W8. Pra quem não conhecia, agora você já sabe como é que funciona. É só o produto caindo dentro do caixote. Então nós vai remando aí, galera. Nós vai remando aí, vamos limpando o eito aí, vamos mandando cana pra usina, pra garapeira. E o agro não para, né? E o preço do combustível só que sobe. Misericórdia. Bora trabalhar pra Deus abençoar. Aí, moçada. Já saímos do eito lá. Já carregamos dois caixotes. Agora vamos lá no caminhão descarregar. O trator começou a querer patinar ali. Uma terra meio sorda. Aí tem que ficar meio veado, se você forçar demais o trator para e ficou de caiar. Então tem que estar atento a tudo. Beleza? Trabalho é atenção e ter visão de trabalho. Aí você consegue romper seu serviço aí tranquilo. Beleza? Bora lá descarregar então. Acompanha nós aí, galera. Aí, o primeiro caminhão saindo da roça. Com destino à usina Della Coleta, Bariri, São Paulo. Agora ele vai até a balsa. Olha lá, dando sinal de luz, ó. Os meninos veio com o caminhão, com o trator aí, já sabe que eu tô filmando, ó. Já dá sinal. Ó o poeirão. Aí, tem pra... aí é bonito demais, hein? Nosso amigo Natanael. Ó, poeirão. Aê, moçada, olha que coisa linda, ó.
Do ladinho da roça, hein? Chuvarada, isso vai ajudar muita gente, hein? Como aqui não, velho, vem rompendo ali, ó. Em volta tá branco de chuva. O vento tá vindo pra essa direção, hein? Ó, tô em cima do trator aqui, ó. Coisa linda. Chover mesmo, chover bastante mesmo. Muita gente perdendo lavoura, lagoa secando, peixaiado morrendo, as criação aí tudo sem pasto, tem que chover. Muitos agricultores, grandes e pequenos agricultores, perdendo roça, farda de chuva. Só que a chuva é a natureza, né? Deus, né? Vem na hora certa, vem. Deus faz as coisas tudo no. Na hora certa. Nós tá aqui na colheita, ó. Colheita de cana de açúcar, ó. O Batista já chamou no sinal de luz, ó. Olha lá. Aí é bonito, hein? Tem sinal preso aqui, ó. Falei pra ele, sorria que você está na Record. Aí bonito. Já vou dar partida no bruto aqui, já vou entrar aí atrás também. Quero pegar uma imagem deles passando aqui na reta da chuva. Bonita. Nossa, deu raio bem na hora. Não sei se vocês viram. Rapaz. É isso aí, moçada. Vamos chegar ao couro. Chegar ao couro, carregar. É, meus amigos. Vamos finalizando o vídeo de hoje também, né? É quase 5h30. Vou levar amanhã essa viagem ali. Acho que acabou os caminhões também. Não vou nem conseguir jogar lá. Dá uma limpada no trator aqui por dentro, que é de costume. O companheiro pegar aí, trabalhar mais chegado. Jogar uma água nesse vidro. E por hoje tá bom. Graças a Deus, deu tudo certo. Mais um dia concluído. Sempre Deus em primeiro lugar, tem que sempre prezar isso. Sem Deus nós não somos nada. Então, se você gosta do vídeo, da nossa rotina de trabalho aí, da colheita mecanizada, gosta dos tratores, das máquinas, das colhedoras aí, dos caminhões, rodotrem, você vai deixando aquele joinha pra nós, vai se inscrevendo no canal. Aí é vídeo todo dia, beleza? Vou deixar um pouquinho de trabalho para amanhã. Por hoje tá bom. Grande abraço a todos aí. Deus abençoe. Obrigado a todos vocês que deixam comentário aí. Deixar um grande abraço no fundo do meu coração a todos vocês aí que acompanham o canal. No geral. Até amanhã, galera. Tamo junto. Fui.